E aí, meus parceiros, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Então, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dragão Jeff. Vídeo de hoje sobre Diablo, galera. Eu queria falar uma coisinha que eu vi um videozinho sobre resistências, né, galera? Dizendo que não era para você focar tanto nas resistências, mas eu vou te dizer uma coisinha que você tem que prestar atenção, tem que ter cuidado com relação a isso, tá bom? Cuidado com relação a isso. Focar muito em resistências não é tão bom. Atualmente no Diablo 4, diferentemente do Diablo 2. Mas é importante você sim focar um pouco em resistências. Deixa eu te mostrar uma coisa aqui. A diferença, tá bom? A diferença dos danos de resistências a danos elementais, principalmente, tá bom? Então vamos aqui, ó. Então vamos ver aqui no meu perfil, né? Quanto eu tenho de resistência venenosa, que é o principal atributo que aqui eu quero mostrar para vocês, só para vocês verem uma diferença. Para você ver, você vem aqui, abre o seu inventário, seleciona perfil, no caso do PlayStation, aperta R3, daí libera essa barra aqui, né? Então a gente vai lá na parte defensiva. Na parte defensiva, vamos descer até os danos de resistência aqui, ó, defensiva, tá bom? Resistência a dano ígneo, resistência a dano gélido, resistência a dano elétrico e resistência a dano venenoso. Então vamos focar aqui no dano venenoso. A resistência total mesmo, realmente, que você vai ter, não vai ser essa porcentagem. Então você não vai ter 46% de redução de dano efetivamente a dano de veneno. Você vai ter a metade, porque 50% do dano que você diminui, o dano no caso recebido, vem da armadura e os outros 50% vem das suas resistências, tá bom? Quanto mais alto, melhor sim. Mas tem que cuidar um detalhe. Olha ali bem embaixo, né? Normalmente você vai ter a metade, você tem 46, mas efetivamente você vai ter só 23. Então você vai ter a metade, tá bom? Forma da sua redução de dano venenoso inicial, enquanto o restante é contribuído pela armadura, tá bom? Então armadura e resistência elemental caminham juntos, né? Para dar a redução de dano maior possível, tá bom? Então, conforme este atributo aumenta, bônus adicionais tornam-se menos eficazes. Então, quanto mais a resistência você botar na sua build, menos efetiva vai ser essa bonificação de redução de dano àquele elemento, tá bom? Então, vamos testar aqui, ó. Estou com 46, tá bom? Então, por exemplo, eu tenho aqui na minha armadura, ó, 31% de resistência a veneno. Então, como a minha armadura já, a minha resistência a veneno já está meio alta, então eu vou tirar essa armadura e vamos ver para quanto vai cair, tá bom? Então de 46 eu vou tirar 31% aqui. Então tem um detalhezinho que eu quero mostrar para vocês que é bem importante, né? Vou tirar minha armadura, então perdi aqueles 31% de resistência a veneno. Vamos voltar aqui no nosso perfil, tá bom? Vamos voltar aqui no nosso perfil e ver resistência na parte defensiva, quanto que eu perdi tirando esses 31%, né? Então lembre-se, quanto mais alto for, menos você vai receber, tá bom? É que nem no outro jogo que eu jogo, no Warframe, quanto mais armadura você colocar, menos armadura total você vai, menos redução de dano você vai receber. Então é mais ou menos assim que está funcionando atualmente no Diablo 4, tá bom? Então vamos ver, opa, passei, vamos aqui, defensiva, resistência a veneno, né? Que é o principal que eu queria mostrar para vocês. Olha, de 46 baixou para 40, né? Com esses 31. Então, eu perdi efetivamente 3% de redução de dano a veneno, tá bom? Então, o que eu aconselho a vocês a fazer é no máximo deixar essas resistências ali na faixa dos 40%. Acima disso, você vai ter que botar muita resistência a danos nos seus equipamentos. E não compensa, porque a porcentagem vai ficando cada vez menor. Então, o que eu aconselho você tentar deixar ali na faixa dos 40% de redução de dano elemental, né? No máximo, tipo, nessa faixa ali, 40% de dano elemental. Daí, tipo, dá uma redução boa de 20%, já ajuda bastante, mas você não precisa focar tanto em resistência a dano, né? Resistência a dano elemental, tá bom? Então, acho que deu para entender, né? Então, deixa ali um cap de uns 40%. O resto, se vier no seu atributo, eu vou pegar essa minha armadura aqui, ó. Eu vou pegar essa minha armadura aqui, vamos ver onde é que ela foi parar. E vou tentar trocar esse afixo aqui por algum outro afixo que me dê
dano, por exemplo. O meu, dependendo do seu personagem, tipo, por exemplo, eu estou com um personagem aqui chamado Renegada, né? O Renegado, o dano dela se baseia na destreza. Então, eu vou tentar pegar alguma coisa relacionada à destreza, né? Se você tiver um personagem que depende de força, tente pegar força em vez de resistência a dano, se você já tem uma resistência boa, ali no seu perfil de uns 40%, daí não compensa você botar mais resistência, né? Não vai, tipo, não vai te aumentar tanto a resistência àquele elemento, tá bom? Então, é bom focar em resistência, mas não priorizar essa resistência, porque quanto mais resistência você colocar, menos efetivo vai fazer, vai surtir o efeito, tá bom? Acho que deu para entender, tá, galera? Então eu vou tentar trocar esse aqui por mais destreza, botar mais destreza ou mais alguma habilidade de dano que me que seja bom para mim, tipo mais dano contra inimigos próximos, a minha build é contra inimigos próximos, contra inimigos saudáveis, contra inimigos feridos. Ou principalmente mais destreza no meu caso, que vai aumentar um pouco mais o meu dano total, né? Tá bom? Show! Ou até mais armadura também é uma boa opção, porque a armadura vai reduzir também. Só que também a mesma coisa serve para armadura. Quanto mais armadura você tiver, menos efetivo vai ser a redução de dano, tá bom? Você nunca vai chegar a 100% de redução de dano, porque a maioria dos jogos faz isso aí, nunca vai te deixar totalmente imune, né? Nunca você vai ficar totalmente imune para você ficar imortal, né? Então, uma hora ou outra você vai morrer. Esse é o objetivo do jogo, te matar, né? Tá bom? Então é isso aí, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Espero que tenha gostado dessa dica aqui, que é bem importante para você ficar ligado, tá bom? Então é isso aí, galera. Te inscreve no canal, deixa o seu like aí que ajuda demais o canal. Em breve eu trago mais vídeos e mais dicas sobre Diablo 4, tá? Tô terminando minha build aqui, vou trazer a build e mais dicas ao longo, dessa semana, tá bom? Então é isso aí, valeu, até mais, tchau!